continua internado em um hospital de Ipatinga um menino de 3 anos que ficou gravemente ferido depois de ser atropelado na Avenida Alberto Giovannini. E essa imagem também impressionante. A gente mostrou isso aqui, né? O acidente foi registrado por câmeras de segurança. Ontem a Gisele e o Roger Ferreira falaram desse caso aqui com a gente do Balão Geral, né? Agora a reportagem completa, comprometido, tá aqui. Pode balançar. A imagem é impressionante. Na parte superior do vídeo, o menino de apenas 3 anos aparece brincando com um carrinho na ciclovia. Ele está ao lado do pai e de outra criança. De repente, ele tenta atravessar a rua, mas é atropelado pelo veículo conduzido por uma mulher de 71 anos que não consegue frear ou desviar da criança. De acordo com testemunhas, a criança estava na companhia do pai e brincava nesta ciclovia quando tentou atravessar repentinamente a avenida. Ele acabou sendo atropelado por um veículo e, com o impacto, foi arremessado para o outro lado da pista. O garoto, de apenas 3 anos, foi internado em estado grave. Após o acidente, observe a correria na tentativa de socorrer o menino. Uma mulher o carrega nos braços e o coloca na calçada. A outra criança se desespera e todos se assustam com o ocorrido. O seu João, que aparece nas imagens de segurança, conta como tudo aconteceu. Me entra na ciclovia, debaixo de um pé de manga, parado. Quando o carro foi aproximando dele, ele desceu do meu filho, correndo. Mas o carro não pôde parar. Pegou ele e caiu no meu solo e saiu rodando até aqui no meu filho. Nas imagens aparece o senhor correndo. O senhor achou que ele tinha morrido? Daqui eu fui lá onde ele estava. Achei que ele tinha morrido. Eu cheguei para lá, morreu. Porque do jeito que eu vi acontecer com a criança, né? Tinha jeito. O senhor já viu algum acidente assim antes? Não, nunca vi. O menino foi socorrido pelo SAMU a um hospital de Ipatinga, onde ficou hospitalizado. A idosa, condutora do carro, foi liberada junto com o veículo.